Ok, bom, vou recomeçar. Desculpe, gente. É, é, a ideia era fazer é, essa fala live com o compartilhamento de tela é, do site, mas infelizmente isso não estava não rolando. A gente fez um teste, funcionou e agora não tá funcionando. Então peço desculpas. Vou recomeçar tudo. É, em primeiro lugar, vou, vou agradecer o convite né da Melanie e da equipe de história em quarentena pelo é, bom pela honra né de estar participando desse programa tão interessante um, e eu acho que é importante essas iniciativas né para a gente superar esse isolamento social que que é o resultado dessa pandemia então é, hoje eu vou falar de um projeto de pesquisa que estamos desenvolvendo no rio sobre a história é, da Capoeira contemporânea no Rio de Janeiro. e é, vou tentar apresentar é, um pouco o site, alguns dos resultados. É, eu, eu sugiro para todos que é, têm acesso à internet, estão assistindo, de é, assistir, ao mesmo tempo que podem olhar a página é, correspondente no site. Tá? Então, é, para introduzir o, o projeto, o tema do projeto, eu acho que é importante dizer que é, a história é, é muito importante é, na prática da capoeira. Né? Todos os capoeiristas falam, é, em geral, da... Da importância da capoeira como, como resistência, é, falando da escravidão, etc. Então, assim, a história sempre tem ocupado um, um lugar muito importante dentro da própria prática da capoeira. E nos últimos 20 anos temos visto o desenvolvimento de uma historiografia bastante é, importante sobre capoeira. No entanto, eu acho que é, tem uma certa fixação né, da historiografia sobre é, dois personagens, né, o, o mestre Bimba e o mestre Pastinha, e depois esse esse trauma, né, do, do, do grande cisma né, entre a capoeira angola e a capoeira regional. É, sem dúvida, a contribuição do, do Bimba e, e do Pastinha é de muito de grande importância para a capoeira, mas eu acho que temos que olhar também uh, a história da capoeira em, em outras épocas. O que que acontece depois deles né? é isso que a gente está querendo ver e a gente tem que olhar também para outras áreas, outras regiões do país né? porque a capoeira, como é conhecido, foi primeiro documentado no Rio de Janeiro no século XIX, foi também se desenvolveu também em outras cidades portuárias, como desde Belém do Pará, né? São Luís do Maranhão, Recife, e também São Paulo e, possivelmente, outras cidades mais ao sul. Então, o Rio de Janeiro tem um, um lugar muito importante na história da capoeira, é, já no século XIX, é, mas também a partir dos anos 50, né, quando é, começam é, a surgir no Rio de Janeiro um, um, um novo estilo de capoeira, né? E é um pouco esse é o tema do projeto, né? essa, essa famosa é, capoeira contemporânea, que é um, um, uma expressão um pouco ambivalente. É, e eu não sei se realmente a gente tem que usar ela assim, sem definir mais de que é, capoeira contemporânea está falando. Mas, enfim, é, o importante é, eu acho, olhar para é, essa fase da, da capoeira. Na década dos 50, 60, 70, quando se desenvolve no Rio de Janeiro e também outra cidade do Sudeste, sobretudo São Paulo, uma capoeira que é a capoeira que vai, na verdade, conquistar o mundo. Né? Porque eu acho que a maioria dos capoeiristas, a maioria dos grandes grupos que foram responsáveis pela globalização da capoeira. Saíram não da Bahia, mas do Rio de Janeiro e de São Paulo. E talvez também é, é, de Minas, eu conheço menos a história da capoeira em Minas e agradeço qualquer é, ajuda nesse sentido. Então, é, isso que a gente está querendo fazer nesse projeto é olhar o que, que acontece no Rio de Janeiro é, nas décadas de 40, 50, 60, 70, em termos da capoeira uma outra razão para estudar é, a, a, a capoeira no Rio é que eu acho que a história do Rio é uma, uma uma história muito rica uma, a Rio de Janeiro é uma cidade muito rica em história e muito pobre como vocês sabem em administração de suas riquezas então esse projeto também é assim uma tentativa de, de resgatar um pouco a história do Rio, porque a história da capoeira e a história do Rio são, são intrinsecamente ligados. Né? Eu vou é, voltar a esse tema mais é, adiante. Então, é, o que eu quero falar agora é um pouco como é que a gente é, fez, né? a gente tentou é, localizar é, uma série de fontes. E em primeiro lugar eu tenho que dizer que isso é um, é um projeto, é, é um trabalho de equipe. Né? É, é, eu sou apenas coordenador desse projeto que conta com, com a ajuda é, de vários assistentes de pesquisa é, que são, são doutorandos, ou doutorandas ou mestrandos, e também é, temos a, a participação muito importante de... Um, vários uh, mestres de capoeira, uh, alguns deles são os um, colaboradores, uh, desculpe, os consultores do projeto. Então, se vocês vão um, na página uh, do capoeiristudo.com para entrar na, na seção portuguesa, vocês têm que uh, clicar na, na bandeira do Brasil, tá? Tem uma bandeira do Brasil, uma bandeira uh, do Reino Unido. Então, isso é para olhar as duas versões, a né? versão em inglês e a versão em português. Então hoje vamos discutir aqui em português, então na, na versão brasileira vocês podem ver no sobre né? é, todas as pessoas que estão envolvidas no projeto, né? é, equipe do projeto é, e também os consultores. Né? Isso é, foi muito importante, porque sem a ajuda dos, dos mestres, é, teria sido muito difícil avançar é, na, na pesquisa. E temos também outros colaboradores que é, estão contribuindo com textos para o site. Né? Então. É... Eu vou agora explicar um pouco quais são assim, os temas que, que preocuparam a gente, que estão preocupando a gente e que vocês podem encontrar também no site. Em primeiro lugar, claro, o que interessa são os mestres né, que é, fizeram essa história né, e que são, aliás, também considerados né, o ofício do mestre patrimônio. Cultural do Brasil e da humanidade desde 2014. E esses mestres eh, são assim eh, de vários tipos, na verdade, temos um grupo muito importante fundamentalmente importante de mestres que vêm da Bahia eh, como migrantes, eh, se estabelecem no Rio de Janeiro para melhorar de vida e são capoeiristas. É, só com uma ou duas exceções, eles vêm para o Rio de Janeiro já com a ideia de ganhar é, a sua vida fazendo capoeira. Então, nessa, nessa primeira leva de mestres, temos é, é, muitos mestres de Salvador, mas também de outros lugares da Bahia, por exemplo, de Itabuna, é, e também de outros lugares do Nordeste, por exemplo, de Sergipe ou de Alagoas. Então, esses mestres. É, tem uma primeira geração que podem ser considerados um pouco os, os fundadores né, dessa, dessa nova capoeira é, carioca, o fluminense, é, que chegaram já na década de 40 ou na década de 50. E os quatro mais importantes, eu acredito, são o Arthur emídio é, que vem de Itabuna justamente, o Mestre Paraná, que vem de Salvador, o mestre Mário Buscapé, que vem de um lugarzinho perto de São Francisco do Conde, no Recôncavo. É... E Peraí, são quatro. Paraná, Mário Bonfim. Ah, e o mestre Rock, claro, o Mestre Rock que é, também vem de Salvador e é, que também eu acho é, importante incorporar nessa nessa primeira geração de mestres tem alguns outros que tiveram uma certa importância como por exemplo onça um preta mas que deixaram na verdade é, menos alunos e talvez por isso é, não são assim tão tão mencionados Então essa primeira geração de mestres chega no rio e é interessante primeiro é que a maioria deles são angoleiros mas também, é, depois vem chegando alguns alunos é, do mestre Bimba. Só que essa essa oposição entre a Angola e a regional, no Rio de Janeiro, ela vai perder um pouco a sua importância. E outra coisa importante é que esses mestres chegam é, no Rio, mas eles não chegam num espaço vazio. O Rio tem uma história de capoeira, eh, e tem uma musicalidade própria, muito próximo à da Bahia. Então, aqui vai se dar uma interação eh, muito interessante eh, desses mestres de capoeira, na verdade, muitos deles, na época que eles chegam, ainda não são mestres, e o que poderíamos chamar assim os resquícios, eh, os sobreviventes daquela velha capoeira eh, das maltas eh, eh, cariocas. Né? e então no site vocês podem é, olhar é, tem é, quatro partes, né? Se vocês entram no site tem é, é, a sessão capoeira no Rio de Janeiro e aí tem um é, tem esse esse box que diz explorar e aí se vocês vão no, no Onde diz malandros da antiga, aqui a gente está tentando é, recuperar um pouco né, a história é, desses malandros da antiga que alguns sabem golpes de capoeira, usam golpes de capoeira é, na sua vida cotidiana né, para se defender. Por exemplo, é, o mais conhecido desses malandros da antiga. É, o, é a Madame Satan, né? sobre a qual a gente é, é, botou, postou várias, vários, os textos, né? é, inclusive quando a gente lançou o site, o, o Lobisomem fez um cordel fantástico sobre Madame Satan, é, com uma, uma cobertura, uma capa é, do, do Erivaldo, né? que faz essas estilo gravuras muito lindas para cordel, para cordel. Então é, esse texto ele ele é baseado na autobiografia de Madame Satã temos também uma outra colaboração aí é, da sobre Madame Satã que é um, de da autora de um doutorado né de um de um livro né Azeza Rodrigues que faz um resumo desse trabalho é, nessa página da, da Madame Satã mas além de Madame Satã tem vários outros um, outros eh, outras pessoas assim que eu acho são importantes para a gente entender né, esse encontro entre essa, esses caporistas baianos e os malandros eh, da antiga do Rio de Janeiro outro personagem é o Sete Coroas por exemplo sobre o qual também temos um texto de um historiador da PUC muito interessante que explora esse personagem tem também eh, eh, o Quinzin e o aluno dele o Leopoldina né que foi um pouco um, um personagem uh, uh, carismático e muito importante para entendermos um, a, essa, essa passagem né, dessa capoeira antiga para a capoeira contemporânea. Né? O Leopoldina, que, uh, uh, inclusive, temos um, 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 três blogs, três textos né, do mestre Nestor Capoeira sobre Leopoldina que justamente mostra o, como é interessante né, é, essa, esse encontro do, do, do Leopoldina com essa capoeira baiana né, e ele acabou sendo também aluno dos baianos, mas ao mesmo tempo incorporando os conhecimentos dele nessa nova capoeira que vai surgir no Rio de Janeiro. Então por isso que é, eu acho importante enfatizar não somente esses baianos que chegam no Rio de Janeiro, mas também o que eu chamo os malandros da antiga, ou seja, essa, essa cultura né, de rua que existe no Rio, é, é, esses sobreviventes né, da repressão policial da, da República, do Sampaio Ferraz, né, e essa capoeira que sobreviveu muito é, nas, nos, é, nas batucadas, né, é, na tiririca, é, na pernada carioca, nessas rodas que aconteciam. Né? É, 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 na cidade nova em vários bairros é, é, e vários morros do rio de janeiro né? e tudo isso eu acho que também fez uma contribuição para a capoeira contemporânea é, bom isso, com, com isso já exploramos assim duas partes importantes né, da pesquisa e também do site é, vou agora falar um pouco é, da questão é, das rodas né? É, a roda é outro outro patrimônio da humanidade, né? eu, eu, eu gostaria de lembrar para vocês que é, o, o IFAM e a UNESCO é, tombaram não somente o ofício do mestre, mas também as rodas de capoeira. E em termos de roda, eu acho que o, o mais interessante nesse sentido, na, na história do Rio nessa época, são as rodas de rua, que acontecem na rua, né? então uma outra tentativa é, é um, um, dizer, um outro eixo da pesquisa da gente é de resgatar essa história das rodas de rua no Rio de Janeiro então é, começamos já é, é, pela roda mais antiga que ainda está em existente em existência hoje no Rio de Janeiro que é a roda de Caxias né? se vocês vão no site vocês podem ver nessa seção das rodas é, um, um, uma exposição fotográfica né, é, da Maria Busanowska né, sobre a roda de Caxias é, que ela tirou é, no, quando essa roda estava fazendo 40 anos e 45 anos em dois momentos em 2013 e 2018 né? aí temos 40 fotos né, sobretudo documentando é, esses capoeiristas que estão assim na origem dessa roda, né? e hoje, é, 40 ou 45 anos depois, ainda estão é, nessa capoeira e, e, e confraternizando na roda de Caxias. Agora, a roda de Caxias é um pouco uma exceção, porque as outras rodas que existiam na década de 50 e de 60 elas. Uh, desapareceram. Né? A mais uh, uh, famosa é a roda da Central, né? sobre a qual a gente também está preparando um trabalho, um clipe, que é uma roda que acontecia sempre uh, no Carnaval, uma roda que não parava, ela durava três dias e três noites, né? de domingo de Carnaval a quarta-feira de cinza, sem parar. Né? E, e era num lugar que é, é, onde ficavam, onde tinha perto do desfile, né? Porque o desfile de carnaval naquela época acontecia não é, na Sapucaí que ainda não tinha, mas o desfile de carnaval acontecia é, na Presidente Vargas e a roda da central acontecia exatamente do lado de fora da central do Brasil, né? Do lado do desfile e é uma roda que atraía muita gente né, de, de vários lugares bom da, da, do subúrbio todo né as pessoas chegavam de trem né para brincar o carnaval mas também para brincar na roda da central e essa roda então ela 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 tem uma fama impressionante né todos os capoeiristas que que viveram nessa época falam dessa roda e então a gente eu acho que em... Breve vamos poder lançar né, esse trabalho sobre a, roda de caixa, sobre a roda da Central. Tem outras rodas também que valem ser é a pena eu acho que ser, ser estudadas mais: a roda da Penha, é, que acontecia no mês da festa da Penha, tinha uma roda também na, na Quinta da Boa Vista. Então, essas são as rodas assim mais é, importantes é, de rua que aconteciam nessa época, né, década de 50, 60, 70. É, que a gente está tentando é, resgatar é, tinha também rodas em alguns lugares fechados né? o Arthur Emílio, o Zé Pedro também faziam rodas é, sobre a roda do Zé Pedro também muito importante tem algumas filmagens, mas de novo tem muito pouco material então isso me leva também a falar um pouco da questão é, das fontes né? realmente é, tem bastante material eh, em jornais, em alguma coisa em arquivos, eh, mas infelizmente o material audiovisual eh, nos arquivos do Rio de Janeiro é bastante limitado, tratando-se de capoeira. Né? Em primeiro lugar, porque nem sempre era documentado, né? eh, por exemplo, sobre a Rodada Central a gente não tem nenhuma filmagem e em segundo lugar é, muito desse material não, não, não foi é, conservado né desapareceu queimou foi jogado fora enfim essas essas coisas é, que a gente já sabe quando trabalha em história do Brasil e então é, a gente está tentando também um resgate é, dessas desse material e eu vou dar um exemplo é, a gente conseguiu do do é, André Lacer que é uma figura muito importante para a história da capoeira no Rio, é, algum material é, do dos programas de rádio que ele fazia, né? Ele fazia um programa de rádio na Ra Roquete Pinto, rádio Roquete Pinto na década de 60 e também é, em 75. E ele ele documentava é, a capoeira de várias maneiras. Ele convidava é, mestres famosos, né, como o Caissara, o Canjiquinha para o estúdio e fazer uma entrevista e eles tocavam berimbau, contavam a história, né? E isso daí vocês também podem ouvir nos, no no podcast que a gente fez com vários episódios, né, é, é, no site. Mas ele também documentava as rodas. Isso aí é muito interessante. A gente tem uma uma gravação que ele fez da roda do Zé Pedro, né? que você ouve a música da roda e ele entrevistava as pessoas, né? como se fosse assim um repórter é, é, num jogo de futebol, um pouco nesse estilo. É né? muito interessante esse material. Recomendo muito vocês é, é, irem lá no, no, no site. É, a gente tem uma página lá sobre é, a capoeira no rádio e aí tem os links para os vários podcasts. Já... já... É, é, tem dois que vocês podem escutar, e vamos em breve lançar os outros também. Então, é, isso é mais uma, uma maneira né, de documentar uma roda, mas mesmo que seja só através de um, de um áudio. É, então, temos é, essas várias partes do site né, eu, que eu já mencionei: é, os mestres, é, os malandros da antiga, é, as rodas, depois. É, Claro, eh, temos também os grupos, né? estamos tentando fazer a história de, de alguns grupos eh, importantes nessa época. E, De novo, eu, eu tenho que lembrar né, que eh, hoje alguns dos maiores grupos de capoeira no, Rio, eh, no, no, no mundo, no Brasil e no mundo, eh, são do Rio de Janeiro. Né? O Muzenza foi criado no Rio de Janeiro, o Senzala foi criado no Rio de Janeiro, antes deles dois muito importante o grupo é, é, capoeiras do Bonfim né? é, que foi talvez o grupo mais importante na década de é, 60 né? com mais é, força no Rio de Janeiro e por aí vai tem vários outros grupos o grupo Capoarte, do Mestre Silas o grupo do Mestre Rock então esse é outra ideia né? fazer um pouco a história desses grupos e aí o que a gente vê é muito interessante que a história da capoeira no Rio não é tanto entre uma, uma regional e uma angola, mas é uma história é, entre é, um pouco entre a Zona Norte e a Zona Sul. Né? Porque é, na Zona Norte tem é, a capoeira do Arthur Emílio, do do, é, do Mário Buscapé, né? do Mestre Paraná. E é interessante, eles se concentram numa área... É um pouco é, perto do centro, né, no início da Zona Norte, aí Bom Sucesso, Ramos, Olaria, né? Ali realmente é o reduto da capoeira no Rio de Janeiro na década de 60 e 50 e 60 e, bom, além disso, 70 também. E em oposição temos é, a, a capoeira é, da Senzala, né, que se desenvolve na Zona Sul. É, aí também vale a pena lembrar que aí tem uma outra vertente é, de capura que existia ali em Ipanema, que é a capura do Sinhozinho, né? que fazia o que o André Lasse chamou é, de capura utilitária, uma capura sem berimbau, sem música, né? só de golpes. Né? E a senzala se desenvolve então é, na Zona Sul, em, em várias localidades. E, uh, e aí é interessante, a Senzala é um, é um, é um modelo de grupo totalmente diferente, né? porque não tem um mestre que chega e que vai dar aula, não, é um, são, são jovens, né? rapazes que vão é, para Salvador e é, aprendem lá com, com o mestre Bimba, alguns também com o mestre Pastinha, voltam para o Rio e aí é, são quase autodidatas. Né? Então tem esse modelo da Senzala que... Depois é, vai virar um modelo para o Brasil inteiro e para o mundo inteiro, né? inclusive é, desenvolvendo métodos de treinamento próprios. Né? Então, a Capura no Rio de Janeiro é um pouco isso: são esses grupos, né? de um lado a Senzala, do outro lado, essa Capura da Zona Norte e no meio também o, o Mestre Rock, que está primeiro no Cantagalo, né? que é a Zona Sul, mas é o morro da Zona Sul que então não faz parte desse grupo da Senzala. Né? Então, assim, uma configuração. Muito interessante essa relação entre os grupos, porque são relações muito complexas, né? que não são assim só de, de competição, mas são de alianças. É, é muito interessante ver, por exemplo, que o mestre Paraná sempre tocava é, Berimbau na roda do Arthur Emílio ou na roda do Zé Pedro o rock também tocava junto com o mestre paraná tocava é, no grupo é, é, também do, do mário Monfim. então assim entre esses grupos esses mestres se estabelecem alianças importantíssimas é, ao ponto que às vezes é, é difícil né, fazer uma separação assim muito rígida entre é, essas é, várias vertentes né? então isso é, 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 é um pouco a história dos grupos que a gente tenta fazer a gente também tenta fazer é, uma, um, um último ponto é um pouco os, os lugares de memória né, é, é, do Rio de Janeiro em relação à capoeira e aí é de novo essa, essa ideia que o Rio de Janeiro é um, é um lugar muito é, rico em história não só em natureza mas rico em história só que essa história ela, ela, ela é sempre esquecida ela é coberta, né? É, o melhor exemplo é a história do, do cais do Valongo, né? que até é, poucos anos atrás é, ninguém sabia onde é que ficava, porque tinha sido assim coberto né? de várias camadas né? de, de, de pedra, de concreto. E, e com a história da Capura acontece muito isso também. E aí eu vou dar um exemplo para vocês, é, que foi um pouco o início também da, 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 da pesquisa. É, tem uma roda de, de rua no Rio de Janeiro, é, do, do Fábio e da Japa, né, no, no Arco do Teles. E um dos primeiros clipes que a gente fez foi justamente sobre essa roda. E aí pesquisando um pouco esse lugar, e vocês podem ver o resultado disso na, na página, é, se vocês vão justamente nessa página Lugares de Memória, Praça 15, né, é, pesquisando a história desse lugar, eu, eu descobri que é, alguns cronistas dão a origem da capoeira justamente na Praça 15, né? é, nessa praia de Piaçaba que hoje desapareceu, mas que era uma praia que ficava ali é, é, do lado do cais. Né? Porque a, a cidade, do Rio de Janeiro, na verdade começou é, ao redor da Praça 15, né? essa parte mais antiga do Rio de Janeiro. E aí. Essa história é muito fascinante. Eu não vou entrar aqui em mais detalhes né, é, por causa do tempo, mas o, o interessante é que esse Arco do Teles, por exemplo, onde hoje acontece a roda é, né, do, do Arco do Teles, é um lugar que já no século XIX era um lugar de refúgio é, para é, é, angolanos escravizados. Que tocavam arco musical, né? o, o famoso oricongo. Né? Quer dizer, naquele mesmo local onde hoje tem uma roda, já é, 150 anos atrás se reuniam africanos e, e tiravam uns um, um toques de, de, do ancestral né? do, do Berimbau. Então, acho assim, isso é, mostra um pouco, eu acho, a riqueza né? dessa história da capoeira no Rio de Janeiro. E, então eu vou, eu vou agora falar dos, um pouco dos é, resultados né, que vocês podem ver no website, os produtos. Né? É, a gente então, produz páginas, né, a equipe do projeto, é, é, é a Juliana Pereira, né, que é doutoranda na, na UF, é a Gisimara Matos, que é doutoranda é, na UFRJ, é, a Renata Daflon, que é da área de literatura e também, bom, o Cadu, que agora já conseguiu um trabalho e não está mais trabalhando com a gente, mas que estava fazendo é, mestrado na, na, na UERJ, e é, é com eles que a gente produz essas, essas páginas, né, é, que vocês podem consultar, mas também estamos fazendo uma série de, de clips, né, é, inclusive o clipe do, da roda do Lavradio está em, em, em 3D, ou seja, 360, né? para vocês realmente ver. Quem não conhece o Rio de Janeiro pode ter uma, uma, uma noção né? de, de como é a configuração espacial da Praça 15 e do Arco do Teles. Né? E os outros clips tem um já do Mestre Rock que está lançado, um sobre é, Mestre Genaro cantando a música paranéia. Vamos lançar agora um outro sobre o berimbau do Mestre Paraná. Temos o outro sobre mestre Silas, que está quase pronto. Esses clipes a gente está lançando aos poucos, eh, nas próximas semanas. Né? E temos também, como eu já falei, o podcast com vários áudios do, do rádio, um cordel. Eh, temos um blog onde vários pesquisadores eh, que trabalham sobre capoeira ou temas afins estão fazendo contribuições. Então, a ideia é realmente construir aqui um, um, um espaço onde. As pessoas interessadas na história da Capura possam encontrar é, conteúdo. Né? E eu acho que eu vou, eu vou é, mais ou menos parar por aqui. Eu vou pedir também é, colaboração de quem é, tem interesse, tem material nesse sentido. Né? A gente é, não poderia fazer esse projeto sem a ajuda né, de, de vários mestres que nos têm. É, disponibilizado um material muito muito importante né em termos de foto de áudio eh, além das entrevistas que a gente fez com, com eles né e nesse sentido eu gostaria de eh, de novo um, pedir ajuda né para quem eh, tem algum material pode dar alguma dica para a gente né é só entrar em contato com a gente pelo e-mail capurehistory@gmail.com eh, eh, né e pronto, eu acho que eu vou fechar aqui para ver se tem algumas perguntas, tá bom? Muito obrigado. Ah, eu vi agora as perguntas, sim. É, eu vou pegar as perguntas aqui é, de de como elas estão chegando, né? Pergunta de Letícia Vida, o que você chama de discurso angoleiro padronizado? Bom, isso não é, é exatamente a questão do projeto, mas assim eu acho que é, como historiador, né? Eu sou sou angoleiro, brastico capurangola, mas às vezes eu tenho alguns problemas, né, com um discurso muito padronizado é, é, que que é o seguinte, eu acho que, como historiador, acho isso muito complicado é, pretender que a capoeira que a gente faz hoje é a mesma capoeira que é, é, Bisoro Mangangá fazia, ou que é, Pedro Mineiro fazia. Né? Porque, se vocês vão olhar é, a musicalidade, é, a roupa, é, todo o contexto e as próprias pessoas é inteiramente diferente, por isso que eu acho que não, não adianta é, tentar é, é, como é que eu vou dizer ignorar a diferença entre a capoeira baiana dessa época né? do Pedro mineiro ou do, do Besouro e, e nossa época hoje estamos vivendo um num momento totalmente diferente, e eu acho que é, a gente tem que reconhecer, né, que é, esse, esse, essa distância histórica, né, não adianta negar é, isso e achar que é, o que a gente faz é exatamente a mesma coisa. Eu acho que não é. Né? Então acho que esse é, é, é o que eu estava, é, eu acho que com isso eu respondi a pergunta da Letícia. Você, bom, outra pergunta da Melanie. Você conseguiu identificar um discurso moralizante prático e prático repressivo em relação ao Capoeiro no Rio de Janeiro nas fontes que usa neste trabalho de pesquisa histórica, tanto na imprensa como nos acervos do DOPS, dos órgãos de vigilância. É. Bom, aí isso é uma questão é, é, muito, muito complexa, né, complicada, também por causa às vezes de, de falta de fontes é, e, e porque sempre tem assim essa questão de Todo mundo quer uma data quando a capoeira foi legalizada. Bom, eu acho que não tem uma data quando a capoeira foi legalizada. Né? Ela foi legalizada aos poucos. né? E depende o que capura foi legalizado. O que primeiro foi legalizado foi a capoeira na academia. Né? O Bimba, bom, é conhecido, conseguiu uma autorização. Mas, na verdade, no Rio de Janeiro, já na década de 30, tinha também. É, pessoas dando aula de capoeira né? o, o próprio senhorzinho o Jaime Ferreira tinha já academias na década de 30 no Rio só que isso atraiu muito menos atenção é, mas isso não quer dizer que a capoeira não era perseguida. Né? Ao mesmo tempo, não quer dizer que os capoeiristas não eram perseguidos. Né? Porque aí a gente pegou bastante material né, nos depoimentos dos capoeiristas mais antigos, ainda hoje em vida, né, como o mestre Silas, o, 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 por exemplo, o mestre Celso e outros, eles é, explicam isso claramente: né, que na década de 50, se você andava com berimbau na rua. É, podia ser um problema porque você era logo identificado como sendo um malandro, né? então você podia é, é, ser preso o sujeito a várias arbitrariedades. Além do mais, é, tem momentos específicos é, no rio que um chefe de polícia, um general do exército, é, alguma autoridade vai declarar que não será permitido, por exemplo, roda de rua. Né? Então, a roda da central, ela também tinha esse problema. É, chegava a polícia e aí todo mundo se dispersava. Né? É, e era fácil porque era na saída da, da estação da, do central do Brasil. Então, as pessoas sumiam. Né? Não precisava nem tocar. É, é, a cavalaria, né? Porque não dava tempo, né? As pessoas eh, se dispersavam e era fácil escapar porque eh, a roda estava no meio de uma multidão de gente, né? Chegando, saindo, né? Então nós temos evidências, sim, temos fontes sobre eh, essa essa capoeira eh, de rua sofrendo repressão. Ao mesmo tempo, eh, capoeira era exibida. É, em, em shows folclóricos é, em escolas de samba é, era exibida inclusive na avenida né, a gente já fez uma pesquisa sobre isso que, que publicamos sobre capoeira é, é, na avenida né, na, na, no desfile é, Mangueira foi, foi a primeira escola né, é, que, que botou capoeira é, uma ala de capoeira né, no desfile é, depois, também muito importante, foram o, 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 os, os blocos é, de embalo, como o Bafo da Onça e o Cacique de Ramos, que sempre tinham ala de capoeiristas. Então, isso tudo era legal. Então, essa capoeira era, era legal, mas a capoeira de rua não era, entendeu? Então, acho que a diferença que a gente tem que fazer é, é, é justamente essa. De que capoeira estamos falando? A capoeira de academia, a capoeira de rua, né? a capoeira na, na escola de samba, tá? Então, é, eu vou passar para a próxima pergunta. É, tem uma questão aqui sobre a internacionalização da capoeira. Bom, isso aí é, eu não, não vou poder me estender muito aqui, né, porque isso é um processo muito, muito amplo, né, porque ele, ele sai... Do Rio, de São Paulo, Salvador também, os primeiros capuristas é, foram mostrar capura já na década 50-60, fora do Brasil, mas isso não levou a uma, uma internacionalização. Eu acho que os primeiros capuristas que se estabeleceram fora é, é, para ensinar capura foi na década 70, né, nos Estados Unidos e na Europa. Então, essa é a primeira. Onda de, de, de internacionalização, de globalização da capoeira, né? ou de transnacionalização, como dizem alguns estudiosos, né? porque, na verdade, é, transnacionalização é mais uma, uma globalização vindo por baixo né? do que um, um, uma empresa é, se implantando de maneira global. Né? Então, o, o, o grande lance da. Dessa transnacionalização é justamente que não tem apoio do Estado, não tem apoio de empresa, né? são os capoeiristas que saíram pelo mundo afora, né? que deram literalmente a volta pelo mundo e que implantaram a capoeira em tudo que é lugar. Eu não vou entrar mais em detalhes aqui, porque eu acho que isso é um tema assim, muito, muito amplo, mas também, obviamente, muito interessante. Né? Aí tem uma pergunta da Silvia. É a circulação de capoeiristas entre a Zona Sul e a Zona Norte. Então, é, sim, eu acho que tem essa circulação. Né? Quer dizer, por um lado, tem, tem uma oposição, é, tem um contraste, tem uma certa competição. Por outro lado, tem uma circulação. É, tanto é que a, a, a roda da Central também tinha algumas pessoas da Zona Sul, mas muito poucos que iam. Mas na roda já do Arthur e Midio também apareciam de vez em quando. É, então tem tem uma certa circulação também porque é, pessoas da zona norte é, é, fizeram parte da da Senzala, né? por exemplo o mestre Tuni Vargas, é, o mestre Marron, eles são da zona norte, quer dizer o mestre Marron é baiano, mas ele aprendeu capoeira no subúrbio na zona norte e o, e o Tuni Vargas também, então assim é, é, nada é assim totalmente é, assim rígido, né? eu acho que tem uma circulação sim e, e eu acho que, inclusive, a capoeira, de uma certa maneira, eh, contribuiu para uma integração entre eh, pessoas de eh, vários eh, níveis sociais, né? de, de, de várias origens sociais. Eh, eh, e eu acho que isso é justamente uma das grandes contribuições da capoeira. Né? Então, uma outra pergunta aqui é. Se seria correto falar em uma baianização da Capura no Brasil a partir da década de 1960? Sim, eu acho que é que é correto, claro, porque não resta dúvida que, que é, apesar da Capura existir em várias cidades portuárias, independentemente uma das outras, é, no, no século XIX, a Capura contemporânea, a Capura moderna, sim, o, o, o o modelo dela é a capura baiana, só que no Rio de Janeiro e no, em São Paulo ela vai é, sendo mudada, né? mas sem dúvida, é, é, eu acho que é, o modelo inicial né, dessa capura moderna é, é a capura baiana. Hum. Aí tem uma outra pergunta: como Gilberto Freire entendia a capoeira no contexto do luso-tropicalismo? É, aqui eu, eu não sei muito bem. É, eu lembro que o Gilberto Freire fala alguma coisa de capoeira, muito pouco. Eu não sei se ele estabeleceu realmente esse, esse... vínculo. Né? Eu, eu acho que ele fala, como muitos autores, né, da capoeira como uma, uma coisa mestiça. Né? E aí a gente entra de novo nessa discussão né? se é capoeira africana, se é capoeira brasileira, se é capoeira mestiça, se é capoeira é global. É, eu acho que na verdade é, o, o, o o Gilberto Freire não, não se aprofundou muito no estudo da capoeira então assim eu, eu sinto eu acho que eu não vou poder é, eu não me lembro exatamente o que ele fala né mas assim não, não, não me lembro de ter lido passagens assim é, estudos muito aprofundados né sobre a capoeira tá? Então, é, eu acho que eu não vou poder responder muito bem essa pergunta. É, para divulgar matéria sobre. Ah, tá. É, sim, o, o siríaco, né? Siríaco, né? É, pois é, o siríaco, para quem não sabe, é aquele, aquele trabalhador né, que derrotou um lutador de jiu-jitsu é, é, em 1909. É, e isso foi um caso assim, é, muito celebrado pela imprensa por estudantes é, eu, a gente não está realmente querendo é, estudar isso porque tem estudo sobre isso né? o Jair Moura, por exemplo tem um estudo bastante aprofundado sobre esse período o, o acho que o Liberac também fala bastante disso é, no, no trabalho dele né? então assim, a gente não está querendo aprofundar isso inclusive porque já é, numa época muito anterior ao, ao período do projeto. O que eu posso dizer, no entanto, é que eu acho que essa história do ciriaco entre os capoeiristas, e aí eu vou provocar aqui um pouco, sempre é visto como: ah, o capoeirista derrotou o jiu-jitsu. Tudo bem, ele pode até ter derrotado nessa ocasião o jiu-jitsu, mas na verdade, né, se você olha todos esses essas lutas que teve no ringue. A capoeira, em geral, perdeu do jiu-jitsu. Tá? Isso é muito claro. Desculpe, sinto dizer isso. Tá? A gente, como capoeirista, tem que aceitar essa verdade. Em geral, os capoeiristas apanhavam dos outros é, lutadores, sobretudo do jiu-jitsu, mas também é, é, de alguns outros. Né? E, na verdade, isso até é uma das razões pelas quais o Arthur Emílio largou o ringue, né? porque ele cansou de apanhar e aí ele se dedicou a desenvolver a sua academia de capoeira e fazer shows. Então, de uma certa maneira, essa derrota foi bastante produtiva, né? porque acabou sendo que ele investiu mais tempo e mais energia na preservação de uma capoeira com música, uma capoeira lúdica, que certamente tem um aspecto marcial, mas que não se esgota nesse aspecto marcial. Né? Um... Pronto, tem uma pergunta aqui. As mulheres na capoeira, esse é um fenômeno recente. Bom, isso é muito interessante. Eu não tenho uma resposta muito, muito boa é, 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 a respeito disso. Um... O que me chama a atenção, bom, inicialmente, eu acho que a capoeira... É... Tanto no século XIX como na Bahia, né? antes de Bima e Pastinha, é certamente uma, uma prática masculina, quase exclusivamente masculina. Tem algumas poucas exceções, né? é, como a famosa Maria, Doze Homens, etc., mas são realmente exceções. É, agora, o que eu, eu vejo na década de 60, 70, é que tem bastante. É, mulheres na capoeira elas aparecem nas fotos né? só que elas também depois desaparecem então tem uma, uma invisibilidade das mulheres na capoeira né? bom, vocês podem me dizer até hoje mas o interessante é que já naquela época tinha mulheres praticando capoeira tinha mulheres praticando capoeira mas que eu saiba nessa época inicial década de 50, 60 nenhuma se formou é, mestra, ou professora. Né? Eu acho que a, a primeira mestra de capoeira no Rio, acho que a mestra é cigana, se eu não estou enganado. Né? Isso é na década de 80. Né? Tanto é que, entre os 45 mestres que a gente entrevistou, até agora só entrevistamos uma mestra, né? que é a, a, a Tisa, e ela também só começou capoeira em 79. Então, é, é isso aqui, isso é realmente é um, é um problema. É, que a gente precisa averiguar mais, né? como é que como é que a gente explica né? essa invisibilidade das mulheres e como é que a gente explica que elas, apesar de praticarem, mas nessa época não chegam à, à mestria. Eu acho que... Ah, não, tem mais uma questão aqui. Existem projetos comparativos entre a história da capoeira e a história de outras manifestações culturais de matriz africana no Brasil. Não, eu, eu não conheço é, projetos assim comparativos. É, não sei exatamente a que se refere isso. O que eu acho interessante é que tem manifestações que tem que tem é, algumas, algumas semelhanças com a capoeira, né? Por exemplo. É, a questão que eu melhor conheço é sobre o jogo do pau, né, que existe no interior do, do Vale do Paraíba, né, que é, é um jogo de pau, né, uma luta de paus, mas que também tem negativas, tem rasteiras, né, e que é, ao meu ver era assim algo muito aparentado à capoeira, só que num contexto social muito diferente, né, num contexto das fazendas do interior é, do, do do Estado do Rio, né, e, e provavelmente São Paulo também, né. Então é, isso sim é, eu acho que mereceria muito mais estudos. No Nordeste também temos é, várias lutas de pau. eu não estou falando uma aculelê, né que é uma coisa mais coreografada, mas que também na origem pode ter sido uma, uma luta de pau. Né? E também porque temos em muitos países da África e do Caribe essas lutas de pau que sempre se assemelham um pouco na sua lógica à a, a, a a, a capoeira. Né? Eu espero que isso, é, respondeu um pouco a, a, a pergunta. Até mais uma pergunta aqui. Bom, aí é uma pergunta sobre as divergências na história do mestre Bimba, é, que me pergunta onde foi a primeira academia. É uma pergunta muito pertinente, no entanto, eu, eu não, não, não posso responder... Ainda mais porque acabou de ser publicado um, um livro né, deste tamanho sobre o, o, o mestre Bimba, que eu ainda não li. Então, eu prefiro primeiro ler essa pesquisa recente né, do mestre Pitoco para poder é, responder é, essa, essa questão. Tá? É, me desculpe, é, eu não sei quem fez essa pergunta. Me desculpe, é uma pergunta absolutamente pertinente, mas eu, eu, eu não posso lhe dar uma resposta. Né? Então, assim, para. Encerrar aqui, eu, eu queria também é, agradecer mais uma vez o convite para essa live no Facebook. Desculpem é, o problema técnico, espero que vocês consigam visitar o site e também é, deixar suas impressões lá. Façam comentários o que vocês gostaram, as críticas, tudo bem-vindo. E, e também é, não esqueçam que amanhã tem outro caporista que eu acho que vai falar aqui na, na história em quarentena né o Júlio Tavares que é o autor do primeiro mestrado acadêmico sobre capoeira né que certamente também vai valer a pena então é, é, muito muito obrigado eu, eu vamos fechar aqui tá eu vou fechar agora é, isso eu agradeço a presença de todos e uma boa noite para todos